queria agradecer a honra de poder participar do evento de 20 minutos e o Núcleo NJI por ter feito esse convite, de ter vindo conhecer Chapecó, de estar com vocês hoje, dividir um pouquinho da minha experiência e aprender com os outros também sobre a inovação. O evento foi espetacular, magnífico. Desde o momento que eu pisei aqui em Chapecó, eles aí cuidando da gente. E assim, o mais importante é o objetivo, que é levar o conhecimento pessoal. Espero ter contribuído. E parabéns, pessoal, aí do Núcleo de Jovens Empreendedores de Chapecó. Vocês estão de parabéns, continuem fazendo esse trabalho, muito bom. Agradeço, obrigado, valeu. Estou aqui agradecendo a presença de todos nesse evento, que foi redesenhado e construído com todo carinho. E esperamos todos vocês para o próximo em 2020. Eu estou muito feliz por esse evento maravilhoso sobre inovação, que trouxe tanta novidade para a nossa galera aqui de Chapecó. Obrigada pelo público, obrigada aos palestrantes e obrigada pelo NJI por me proporcionar esse momento. Hoje a gente pode aproveitar aqui uma grande oportunidade, né? Onde o NJE trouxe, não somente para os associados da nossa querida SIC, mas trouxe a população em geral, um momento mágico, né? 20 minutos é o evento que aconteceu aqui hoje, onde conseguimos retratar em cases, né? De sucesso, em aprendizado, né? Foi um momento muito especial que a gente conseguiu conviver nessa noite, né? Então eu quero aqui parabenizar ao núcleo, ao nosso caçula, né? Porque o nosso núcleo do jovem empresário, ele é recente, a gente iniciou as suas atividades, e dizer que em nome da Associação Comercial nós temos o maior orgulho de estar participando nessa noite aqui com temas atuais, com inovação, com tecnologia e mexendo, né? Com certeza deixou uma sementinha no pensamento de cada um aqui, o que a gente pode fazer amanhã dentro da nossa organização. Parabéns a todos aí pelo excelente trabalho que realizaram nessa noite. É um exemplo, de fato, para todos nós aqui da SIC. O evento foi um sucesso, as palestras, quantas mensagens, quanta motivação que a gente pode levar daqui, né? Então, desde já agradeço a todo o núcleo de jovens empresários, a SIC, por ter colaborado, por ter nos propiciado também esse momento, porque esse evento é de todos. E aos nossos palestrantes por terem sido prestativos, por terem aceito esse desafio e estarem aqui conosco. E, é claro, a todo o público por ter prestigiado o nosso grande evento 20 Minutos. Muito obrigada!